Fala pessoal, eu sou o Kalil e bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal e hoje um mais que especial, pois é. Para quem está acompanhando a conferência da E3 sabe que acabaram de lançar, de soltar aí para nossa lombriga atiçar o trailer oficial de Assassin's Creed Odyssey. Se perdeu, saca só. Can a child save us all if he's sentenced to die? Tell me, Nicolas. Tell me before you let our son go. Father? Where we begin does not define who we will become. Before you, I see a path. Built by friendship and family. Love and loss. War and bloodshed. You were sent by the gods to protect this world. You carry the blade of Leonidas. Act like it. As you write your odyssey across the mountains and the seas, remember, the fate of Greece journeys with you. Mano, sensacional, fabuloso, pra falar a verdade, né? Pra gente que é fã mesmo, de carteirinha da franquia, um prato cheio. Fiquem ligados que, ainda esse ano, claro que traremos no canal Assassin's Creed Odyssey. E qualquer novidade que vale a pena postar, trago também, valeu? Um forte abraço, tudo de bom, fiquem com Deus, até o próximo vídeo, valeu!